at night, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Here we go again. Trying hard, but you wanna be my friend. Ain't no place to hide, ain't no one to run to. Here we go again. Call my bluff, I'ma be here till the end. I'm the one you ride, I'm the one you ride to. If you don't wanna change, ain't no place to hide, ain't no one to run to. If you don't wanna change, I can help. Tudo bem com vocês? Iniciando mais um vídeo pro canal. E no vídeo de hoje eu vou estar organizando a casa, porque amanhã é dia de trabalhar, então vamos dar uma aproveitar que hoje é feriado aqui e que eu tô em casa pra dar uma organizada na casa, que aí pelo menos amanhã não fica bagunçado. Então bora lá, gente. Bora começar a organizar a casa. A casa hoje tá um pouco revirada, né? Eu coloquei aqueles dois puff ali, né? Porque se chegar alguém, dá pra sentar ali também. Então tem que dar uma organizada na casa. O tapete, como sempre, tá virado, né? Aqui. Quartinho aqui tem bastante roupa para guardar. Vou aproveitar, vou guardar roupa hoje também. Porque olha a bagunça que tá aqui em cima. A cozinha até que não tá bagunçada, porque eu tomei café, ficou a xícara e aquele negocinho ali em cima. Até que não tá bagunçada. Como vocês viram, eu já fiz o meu cafezinho, né? Foi a primeira coisa que eu fiz. Olha o café. O quarto aqui tá uma bagunça, né? Tá a cama sem arrumar, mas eu vou dar uma ajeitada. Fiz uma gambiarra ali pra ficar melhor. Pra colocar... pra ligar a tomada, né? Mas mais pra frente eu vou comprar daquela tomadinha lá. Eu quero comprar... deixa eu ver aqui. Dessa daqui. Eu quero comprar mais duas tomadas dessa. Eu acho que eu vou comprar mais uma de 4 e uma de 3. Pra eu deixar uma de 3 aqui. E a outra pra mim colocar aqui. Porque eu coloquei aqui a tomada pra ligar as minhas coisas ali, né? O espelho, essas coisas. Então, pra ficar bonitinho. Porque não ficou bonitinho, mas por enquanto vai me servir. Aqui, ó, pra vocês verem a gambiarra. Por enquanto vai me servir. Pra tá ligando
a luzinha ali, o... Pra mim tá usando aqui, né? Então, por enquanto, essa gambiarra vai me servir. Mas mais pra frente eu quero comprar a caixinha bonitinha pra mim estar colocando aqui. E aqui também, que foi a outra gambiarra que eu fiz. Eu tô querendo comprar aquelas botãozinho que a gente coloca no meio do fio pra gente acender. Porque também eu vou deixar... Que eu posso deixar ligado e cada um acende do seu lado, fica ligado na tomada certinho. Então, vou ver se eu acho pra mim poder estar colocando aqui na luz aqui do lado da cama, né? Porque é melhor. E ficou assim. Mas logo eu vou trocar isso daqui. Por enquanto, eu vou deixar, mas logo eu vou trocar. Não vai ficar essa gambiarra assim, não. Porque não ficou bonito, né? Porque ficou essas tomanhadas... Esses monte de tomada, né? Mas colocando aquela caixinha de 4 vai dar certinho ali. Eu vou colocar de 4 porque às vezes eu quero usar outra coisa, então vai tá sobrando uma tomada, né? Porque são duas aqui, uma ali, então sempre vai sobrar. E ali eu vou colocar de 3 porque daí fica da luz, fica pro celular e pra alguma coisa que precisar. Aí lá é de 4, eu não vou trocar não, vou deixar lá mesmo de 4, porque lá fica também 3, que dá pra colocar do celular, que dá pra colocar ventilador, a lâmpada lá e tá tudo certo. E é isso, gente, então vamos começar a dar um jeito nessa bagunça, né? Vou até desligar aqui. Achei melhor colocando aqui do lado, porque aí aqui em cima aqui não fica... Coisa aiada atrapalhando. Depois que eu arrumar certinho o negócio da luzinha ali com o botãozinho, vai ficar melhor ainda. E é isso. Arrumar essas coisas. Começar limpando, arrumando o quarto agora, né? Deixa eu desligar esse negócio aqui. Começando a dar um jeito aqui. Hear me out, hear me out.
This time I promise it won't break. I'm hoping the things haven't changed. Life took us far apart, but it never took away my heart. Have you been holding it safe? 'Cause it's been hard. You know I wanted to stay, caught us off guard. Many different colors too. Morning light is showing. She moves the chair to look out at her view. But a shop was built right across the street, and it stands where the sunrise used to be. In the afternoons on the couch to read, goes through old pictures and memories. Our heroes have been forgotten. Our heroes so brave and bold. Our heroes have been forgotten. Our heroes so they got old. Our heroes have been forgotten. Our heroes so brave and bold. Our heroes have been forgotten. Our heroes so they got old. Our heroes so they got old. Our heroes so they got old. Smiles they fade because her dad only visits once a month. Since she got a family of her own, it's kept the two apart. Used to have so many visitors, but now the only one is the nurse that helps her move the chair to look out at the sun. But a shop was built right across the street, and it stands where the sunrise used to be. In the afternoon, on the couch to read, goes through old pictures and memories. Our heroes have been forgotten. Our heroes so brave and bold. Our heroes have been forgotten. Our heroes so they got old. Our heroes have been forgotten. Our heroes so brave and bold. Our heroes have been forgotten. Our heroes so they got old. Vou começar aqui pelo quartinho, as coisas estão no lugar, né? Já estiquei a cama, tirei, aquelas ali são roupas que eu vou deixar pra lavar,
que não estão muito sujas. Mas eu vou lavar essa roupa, então eu deixei ali no cantinho. As coisas que estão no lugar, a roupa que tinha limpa de guardar aqui, já guardei. Aqui na sala também, tá tudo no lugar, né? Sofá esticadinho, tapete, tudo certinho. Aqui, na cozinha também não tinha muita bagunça, né? Só tirar um pozinho de leve e varrer também. No meu quarto, tem roupa pra guardar, que eu peguei a roupa e trouxe pra cá, né? Deixa eu acender a luz. Cama arrumada, roupa que é pra guardar, que tá limpa e tá cheirosinha. Eu vou guardar a roupa. Agora o que falta é a roupa pra guardar, então vou dar um jeito de pegar essas roupas e guardar no lugar delas pra quarto ficar arrumadinho. Gente, o vídeo de hoje foi esse, eu espero que vocês tenham gostado. Como vocês viram, eu fiz uma gambiarra lá no meu quarto e dei uma organizada na casa, e foi isso. Agora já estamos de noite, agora é 7:30 da noite e eu vou aproveitar agora, vou descansar, que amanhã temos que levantar cedo para trabalhar. E é isso, gente, muito obrigada por vocês terem assistido, até a próxima, tchau.